Fala galera, meu nome é Felipe Pavo, seja mais que bem-vindo ao meu canal, beleza? Como é que vocês estão? Galera, eu vim trazer um vídeo pra vocês aqui. Tô indo ali em Boston ali, ver se eu envelope meu carro, onde eu falei pra vocês, comprometido, entendeu? Tá chovendo muito aqui nos Estados Unidos aqui. E a gente tá andando devagar, entendeu? Galera, eu gravei esse aqui rapidinho aqui, esse vídeo aqui, só pra mostrar pra vocês o novo sucesso que tá tocando no Brasil. Lucas Costa, Além do Infinito. Curte aí um pouquinho a música aí, galera. Se você gostar, você deixa o seu like, deixa o seu comentário abaixo, que é muito importante pra nós. Beleza? Compartilha com seus amigos, se inscreve no canal. Tamo junto, galera. Escuta aí, curte aí o som. Galera, se vocês gostaram, deixa o seu like, entendeu? Se inscreve no canal e tamo junto. Valeu, Lucas Costa, é nóis, meu irmão.